Então, vamos a mais um passo a passo usando o acabamento no zíper, que eu ensinei anteriormente no outro vídeo, tá? Eu tenho aqui um, um retalhinho de 4 por 4 de centímetros. Eu dobro ao meio e venho com as bordas até o meio. Então, eu encaixo aqui no meu zíper, certo? Dos dois lados, vou na máquina e passo a minha costura. Tenho aqui quatro pedaços esse tecido tricoline e tricoline certo para a parte externa e para a parte do forro cada um de dessas partes tem 20 centímetros por 12 centímetros e meio tô anotando aqui a minha entretela que ela vai grudar vai ser ativada com o calor do meu ferro ela é um pouco menor Tire mais ou menos meio centímetro de cada lado. Com os meus dois tecidos da parte externa, um por cima do outro, eu venho aqui na minha base de corte, vou tirar daqui até aqui, serão três centímetros, certo? Então, eu venho aqui, meço três centímetros aqui e corto. Faço o mesmo do outro lado também. Esse aqui é o formato, certo? Da nossa nessa né, triângulo. Vou fazer do mesmo jeito no meu forro e na minha entretela. Agora que eu já tenho o meu tecido cortado, eu posso ajustar o tamanho do meu zíper, tá? E colocar o acabamento que eu mostrei anteriormente. Então, eu tenho no meu zíper aqui mais ou menos aproximadamente 13 centímetros 12 centímetros e meio para 13 centímetros esse tamanho aqui coloca aqui para que você veja melhor bem menor certo ativei a minha entretela no meu tecido que vai de acordo com o fabricante da sua entretela cada um tem um jeito diferente de demonstrar como fazer fiz a minha costura no zíper nos dois lados reservo Agora eu venho, ó, com o forro, os dois lados, vou fazer uma marcação de dois centímetros para cortar a minha caixinha de leite. Bem pequenininha mesmo, tá, gente? A caixinha de leite, lembrando a você, que é um quadradinho. Então, a gente corta aqui, faz o quadradinho para poder cortar. Então, eu cortei aqui, ó. 2 centímetros. Eu costumo fazer a marcação. Dobro o tecido ao meio. E faço o corte. Vou fazer o mesmo com a minha parte externa. Dois. Já tenho a, a caixinha de leite cortada. Da parte externa. E da minha parte interna também. Certo? Venho com o meu zíper, gente. Como vocês sabem, ó. Eu começo o cursor aqui no meu lado direito. Então, eu beijo aqui a frente do tecido, bem próximo à minha borda. E venho com o meu forro. Certo? Aí eu vou lá na minha máquina e passo a costura. Costura feita. Vou desvirar. Meu zíper tá aqui aberto. Vou vincar aqui com o meu ferro e depois vou lá na minha máquina e passo a costura de acabamento de rebater. Fiz a minha costura de acabamento de rebater, venho aqui com a minha parte, a outra parte externa da nossa necessaire, posiciono bem próximo à borda do meu tecido e posiciono também a outra parte sempre. Estampa com estampa aqui em cima para colocar alfinetes e vou lá na minha máquina e passo a minha costura aqui. Fiz a costura interna, como eu mostrei antes, a posição, fiz a costura de rebater. Então, eu vou juntar todo mundo. Agora, eu vou fazer a penúltima costura: a parte externa com externa, certo? Ó, isso aqui. Aí, eu dou a viradinha aqui, como eu costumo dizer para vocês. O nosso zíper, eu quebro ele, dou uma tombada para o lado de dentro do forro. E aqui. Gente, cada lateralzinha dessa, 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 todas as laterais tem que se encontrar, OK? Então você vai arrumando e vai alfinetando bem. Todo mundo bem alfinetado, todas as bordas é encontradas. Venho aqui com minha caneta e faço uma marcação aqui para eu lembrar que aqui vai ser a abertura que eu vou deixar na costura, tá? Então, eu começo a minha costura aqui na borda com retrocesso bem retrocessado, vou até aqui com retrocesso bem retrocessado. Recomeço aqui com retrocesso bem retrocessado, venho até aqui com retrocesso bem retrocessado, recomeço aqui com retrocesso bem retrocessado. Aqui nessa parte que vai ser a parte externa da nossa, nessa eu não preciso deixar a abertura, então eu passo a minha costura direto. Retrocesso bem retrocessado, recomeço a costura aqui, retrocesso bem retrocessado até aqui. Retrocesso paro aqui, recomeço aqui com retrocesso bem retrocessado. Até aqui parando com retrocesso bem retrocessado, costura feita em todas as laterais, vou retirar aqui os alfinetes, porque vamos começar a fechar a caixinha de leite, tá? Então a caixinha de leite, gente, ó, essa aqui, mesmo ela sendo pequenininha, fecha do mesmo jeito. A gente bota o dedinho aqui aqui dentro, encontra lateral com fundo, fecha aqui assim. Tomba uma costurinha para um lado, tomba, tomba a outra costurinha para o outro. Faz o mesmo jeito em cada uma, que são quatro. Aí, vai lá na máquina e passa a costura. Fechei todas as, as quatro caixinhas de leite. E antes de fazer a costura em volta de todo mundo, eu deixei o meu zíper aberto até o meio, tá? isso é bem importante também para a hora de desvirar, gente. Vou desvirar nossa necessaire, que é pequenininha. Certo. Vamos ver aqui o nosso resultado. Principalmente nesse acabamento, ó. Desvirando aqui com você para ver o resultado nesse acabamento. Então, amiga, acabou-se. Acabou-se o problema de costurar o zíper. Vou abrir todo mundo aqui, ó, com a ajuda do meu pincel. Olha só, gente, isso é o luxo o poder e a glória, tá? Tudo arrumadinho aqui. Você vai arrumar um pouquinho ainda mais aqui na máquina, nessa zezinha pequenininha, só pra gente trabalhar, treinar aqui o acabamento do zíper. E você não pode, gente, de esquecer, depois de desvirar todo mundo aqui, de fechar a abertura que deixamos para desvirar, né? Então, olha, a minha dica pra você é você fazer assim: você joga todo mundo aqui fora, certo? Borda com borda, todo mundo pra fora, passa o ferro. Depois que você passar o ferro, aí é que você dobra aqui, ó, com seus dois dedinhos aqui abrindo. Aí, você passa o ferro novamente e passa a costura na sua máquina ou faz o ponto invisível. Olha só como fica bem mais fácil.